Príncipe Lu e a Lenda do Dragão. Em janeiro, nos cinemas de todo o Brasil. Com o Luke fazendo um príncipe. Nossa, agora eu vou pra terceira, né, Carla? E o cabelo também, agora eu tô com isso aqui. Qual será o meu look de agora, gente? Já vou. Me chamou, me chamou. Mônica? Falou? E eu nunca fiz, nunca outra pessoa fez a minha barba. É a primeira vez que está acontecendo comigo. Ah, é? É. Tá vendo aqui? Ah, bacana. Você gosta desse cabelo? Você não viu? Esse é para mim, pessoalmente, é um enorme prazer, mas eu estendo isso a toda a equipe. Queria que vocês, a equipe inteira, dessem as boas-vindas a Zezé Mota. Obrigado, Zezé. A porta já está aberta. Tá. Uma pessoa aqui ao seu lado. Uhum. Tá? No ação, a Zezé está chegando, eu explico mais. Mas, ó. O Lucas vai vir na frente, o Lucas vai vir, você vem logo atrás. O Lucas vai mudar aqui, ó. E você dá a volta por trás e cai aqui, ó. Olhando pra ele e pra ele, tá? Aí a feiticeira vai passar e vai falar. Chegou. Aí eu fico. Isso, aí você volta pro quarto e ele sai. Tá, volta por aí com a feiticeira. Também, se você quiser mostrar. Que tem esse exagero. A você unha? Vai... Ah, é, tem a unha, gente. Olha. O anel também. O anel também. Bem pequenininho. Não é? Ela é básica, né? É mais um. Essa é uma roupinha básica. Perto do que a gente já provou, essa daqui tá neutra. Ah, é? Tem piores. Não, e é muito bom. A gente tava conversando aqui agora o quanto. É muito especial esse processo da caracterização do figurino, né? Porque é a construção do personagem junto com a gente. Então, na hora que a gente chega pra fazer as provas e tudo mais, a gente consegue entender o que já foi concebido do personagem e o que mais a gente pode criar junto com isso. Acho que é uma das coisas mais bonitas, assim, do cinema é que não se faz nada sozinho. Então, é muito legal poder contar essa história sob várias óticas diferentes. Olha o lookinho dele. Isso porque você não me viu de chapéu ainda. Calma. Vai chegar. Aqui querendo um cego, por favor. Sete, bem-vindo. Tudo bem? Olha aí. Essa é real. Mas, por exemplo, essa tua corrida aqui, ó. Vou te mostrar a cena. Você vai ver aqui, ó. Você pode já meter um porro. Corra! O dragão invadiu o reino! E está atacando o castelo! Corra! Corra! Quando você entrar aqui, Lucas, quando você entrar aqui, eu vou ter uma câmera ali com você de frente. Atrás de você, as duas aias estão ali e vão começar a correr. Então, se você quiser continuar berrando, corra! Se divertindo, corra! Parou aqui, ó. Parou aqui, do lado da aula. Toca lá, o castelo está sendo invadido! E saiu de fato. Tá. Termina aqui, tá? Agora você pode sujar o que você quiser. O que eu acho é que para essa câmera aqui você pode ser cúmplice da traquinagem, se você quiser. Tá. Eu gravei essa minha terceira participação. Fui estendida de nos Aventureiros, dublê da Gi no meu aniversário, no fim do aniversário. E agora tô fazendo aqui o príncipe. Tá se sentindo em casa já, né? Já, eu amo gravar.
tô falando a verdade. Eu acredito em você, irmão. Você realmente viu nosso pai? Eu vi. E não foi só em um sonho. A feiticeira criou um portal que permite a gente encontrar o nosso pai. Um portal? Exatamente. O nosso pai tá num mundo brilhante, encantada. Ele tentou falar comigo, me mostrar o paradeiro da espada alada. Será que eu também consigo falar com o nosso pai? Bom, aí você vai ter que atravessar o portal também. Por que ninguém acredita em mim? Sua péssima fama de transvador não ajuda. Mas dessa vez é verdade. Mas dessa vez não é troslagem. Eu vi o nosso pai em um sonho. Mas dessa vez não é troslagem. Eu não tô mentindo. Dessa vez é verdade. Eu não tô mentindo. Eu tô contando a verdade. Dessa vez não é troslagem. Eu tô falando a verdade. Eu acredito em você, irmão. Você viu mesmo o nosso pai? Eu vi, encantada. Não foi só em sonho. Estranho, Gifreida. É dar uma estranhada, Gi. Mas como? A feiticeira. Explica pra ela como é. Feiticeira. Faz uma cara de... Não entendi. Oh. E aí explica. Eu vi o nosso pai, Gi, e não foi só em um sonho. A feiticeira criou um portal que faz a gente encontrar o nosso pai. Um portal? É! O nosso pai... Isso, Gi. Isso, encantada. O nosso pai tá num mundo brilhante. Nosso pai tá no mundo brilhante. Ele tentou falar comigo e me mostrar a espada alada. Será que eu também consigo ver o nosso pai? Só atravessando o portal. Agora que vai. A feiticeira, ela criou um portal. Ela ainda não sabe direito como faz. Claro. Quantas vezes você precisa, Lucas? Relaxa. Príncipe Lu e a Lenda do Dragão, em janeiro nos cinemas de todo o Brasil, com o Luke fazendo o príncipe.